Ele tá botando a Champions no bolso. Essa Champions é de Cristiano Ronaldo. Ele pegou a fase de grupos da Champions e botou no bolso. Eu resolvo. Se ninguém faz nada, se não tem coletivo, se não tem trabalho tático, se não tem futebol, eu resolvo. Eu bato no peito. Eu sou o senhor Champions. UEFA Cristiano Ronaldo League. É isso e acabou. Sempre. Tava por dentro. Muito bom. Já entrou? Bacana. Foi dada a largada. Tá querendo assim, Ê, faquinha boa! Fala pessoal, eu tô aqui no final do vídeo só pra falar que eu estou fazendo live lá no Twitch. Quem quiser tá me acompanhando é Agnor66. Dá like! É sério, dá like, por favor.